Obrigado por sintonizar esse canal. É, como prometido, vou experimentar pudim de maracujá. Será que fica gostoso? Como sempre, a receita vai estar aqui na descrição. Ficou muito bom. Eu recomendo. Tá provado. Se você gostou desse vídeo, deixa um like e se inscreve e ativa o sininho. Até o próximo vídeo e falou!